Turma, agora estamos com a Hilux no elevador, beleza, turma? Vamos dar uma olhada rapidinho antes de desmontar. Vai, vem comigo. Dá só uma olhada, turma, bandeja inferior. Temos aqui o amortecedor. É bem comum essas buchinhas do amortecedor, turma, elas estourarem. Olha só, já tá com o indício ali da bucha rasgada, turma. Da mesma forma, estamos aqui com outra bucha. Agora essa, já conseguimos ver aqui um indício de ferrugem. Bom, a buchinha estoura, ela corre e fica roçando na bandeja no seu alojamento, provocando um rangido. Mas o rangido dessa Hilux é muito alto, turma. Não podemos falar e afirmar que é só essa buchinha, turma. Bom, aqui vamos desmontar para poder analisar. Bom, vamos botar essa bandeja ao chão, o amortecedor. A gente vai examinar pivô, barra estabilizadores e outras coisinhas mais, galera. Vai, vem comigo, vamos desmontar e vamos analisar. Turma, vamos lá, dá só uma olhada aqui, suspensão ao chão, galera. Bandejas inferiores, amortecedor, bieleta e borrachinha do estabilizador, beleza, galera? Vamos lá. Então, lembrado que a gente falou sobre essas buchas dos amortecedores logo no início do vídeo. Olha só, isso aqui não é novidade nenhuma, turma. Nós sabemos que isso é uma característica de desgaste desses carros, beleza, turma? Agora vamos lá, dá só uma olhada aqui. Quando essas buchas elas estouram, mostra aqui, Ricardo, por favor. Quando essas buchas elas estouram, o amortecedor ele tende a bater lá no seu alojamento. Olha só, a marca de polido significa que está batendo um atrito do amortecedor com a própria bandeja e da mesma forma nas suas laterais aqui no alojamento, beleza, turma? Com certeza essa era uma das grandes causas pelo qual o carro fazia aquele rangido. Zé, possa aqui, Zé, por favor. Agora vamos analisar aqui em detalhe as buchas de bandeja. Olha só, turma, consegue ver a buchinha partida, turma? Bom, tá nítido, né, turma? Agora dá só mais uma olhada aqui, vamos pra bucha maior. Possa aqui, Zé, por favor. É, turma, não é novidade nenhuma em que essas buchas elas estavam rasgadas, ressecadas, provocando rangido, algo desse tipo. Não tenho dúvida do que o grande provocador aqui eram essas buchas dos amortecedores, mas existe todo um conjunto por trás. Beleza, galera? Então essa é a suspensão da Hilux. Achamos melhor, inclusive, tirar as molas do amortecedor para poder fazer uma análise no próprio amortecedor, mas aí identificamos que são as buchinhas de bandeja realmente que estão estouradas. Beleza, galera? Turma, então é isso aí. Vai, vamos lá, vem comigo.